Voltando aqui com o Roberto Barros, que acabou de tocar um chorinho aí pra gente, né? Isso aí. É, muito legal seu trabalho. E aí, quem quiser conhecer mais, tem alguns endereços eletrônicos aí? É, você pode acessar meu site, que é www.robertobarros.com. E lá já tem um endereço, já tem um atalho para minhas comunidades no Orkut. Tem meu livro de visita, tem meu contato, e-mail, tem tudo isso. Tem telefone, acho que ainda não tem lá, mas quem quiser entrar em contato para saber sobre aula, saber sobre workshop, ou para ser contratado até mesmo para uma banda de qualquer estilo. Faz um free, assim. É, um freelance, é 3372-9015, que é o telefone da minha escola de música. Quem quiser saber mais sobre o meu trabalho, né, sobre ver eu tocando mesmo, assim, você pode também adquirir meu DVD, que eu acabei de gravar tem uns 6 meses. Eu gravei na loja WK Music em Santos, que é uma das maiores lojas da Baixada, e eles fizeram esse workshop comigo. Ou pode também assistir alguns vídeos no meu site, né, e ver lá na real eu tocando, fazendo umas músicas entrevista e tudo mais. Uma entrevista também, tem, lá tem tudo. Você falou que fez o workshop lá na WK. Isso. E lá também encontra o DVD. É, lá não encontra ainda, porque a gente está mandando fazer. Por enquanto eu estou fazendo só sobre encomenda, né? E aí é no telefone. No telefone mesmo, indo lá na escola comigo mesmo, a gente já encomenda. Se encomenda num dia, no outro dia eu te dou o DVD. Porque é uma coisa mais assim, por enquanto, para reproduzir eu estou fazendo mais assim caseiro, mas. Mais pra frente, quem sabe eu faço uma coisa maior. É, a escola fica na João Pessoa. João Pessoa, número 55, Vila Nova, Cubatão. É, legal. E aí, a gente também queria dizer aqui pro pessoal de casa que a gente está também com uma página agora, graças a colar aqui, a Denise e o Luiz Lanzelotti, que fizeram essa página aí, TV Polo. .org, www.tvpolo.org, vai lá, que tá legal, vocês vão gostar. Ou pelo e-mail, né? Nós temos um e-mail que é contato@tvpolo.com. Não, .org. contato@tvpolo.org. E aí também vai estar lá as últimas notícias, né? Você que veio aqui da entrevista para a gente, mostrar um pouquinho do trabalho. Em esse workshop, qualquer empresa que quiser pode montar? Ou... É, geralmente eu faço para escolas de música, né? Mas como o Cubatão não tem assim, muitas escolas e tal, eu faço para qualquer evento assim, que seja direcionado para guitarristas, né? Para músicos que gostam desse estilo de música. Poderia ser para um conservatório municipal, poderia ser num evento da prefeitura, alguma, qualquer coisa desse tipo eu estou fazendo. Ou até mesmo para tocar contratado, desde banda de forró até metal. Tu faz tudo? Faz tudo, pagando bem. É, já fez alguns trabalhos aqui na cidade? Contratado? É, assim, já... É, eu toco para duas bandas na atualidade sertaneja, que é a Diego e Thiago. Que lançou um CD, tá lançando um CD, Anderson Marcos, que também já lançou um CD agora, estão aí lançando a música na Rádio Cultura e na rádio do Edson Ventura, né, do Guarujá, se eu não estou enganado. É, já toquei contratado uma vez para a banda da Unidade, que é uma banda gospel, né? Já toquei contratado para algumas bandas de pagode, e agora eu estou fechando aí um contrato com uma banda chamada Stereo Willis. Quem quiser acessar quem quiser acessar o site deles é stereowillis.com.br. Os caras estão ficando famosão, né? Eles estão com um clipe na MTV, já fizeram entrevista na Ciang, vão agora fazer pela Globo, não sei como é que tá.
Mas eles estão ficando famosos. E eu talvez vou ser músico, vou ser guitarrista contratado deles. Legal. Não fechamos ainda, mas acho que 90%. Eu conheço a banda, muito bacana. Não, 10. É um som meio retrô, né? E assim, mais o estilo. Hã? Mais o estilo. Não tem problema, a gente toca. Mais perto, né, do seu estilo. É um rock. É um rock and roll meio Beatles, né? Talvez um pouco mais atual, mas é na ideia do Beatles. Mas é muito legal o som deles. É, 10. Inclusive, vou tentar trazer eles. Vai ser um prazer tocar pra eles, né? Aqui. E vamos mostrar um pouquinho, então, mais um pouquinho do seu trabalho. Vamos, falar um pouco de técnica, né? Quer falar um pouco de técnica? Sim, de guitarra? Fica à vontade. Vamos falar um pouco de paletada sweep, que é uma técnica muito usada no rock and roll, e é uma das técnicas mais difíceis que a gente usa. E aí tu já toca um pouco de rock and roll, né? É. Tocou pouco. Vamos fazer aqui alguma coisa aqui. Você gosta? É, isso aí é mais minha praia, né? Mas é isso, a gente. Quem quiser conferir melhor, né, meu trabalho. Aqui dá pra mostrar pouca coisa, mas quem quiser ver eu tocando, só ir na minha escola. Lá tem alguns estúdios e tal. Ou até mesmo adquirir meu DVD, que acabei de lançar lá. São 2 horas e meia de DVD. Inclusive tava tocando aqui, né? Na Polo. Tá passando. Não sei se está passando ainda, mas estava tocando bastante tempo aí. E lá tem bastante coisa, tocando algumas músicas minhas, né? Vou tocar aqui um trecho de alguma música minha. Pra você ver, é meio pesado, mas vamos lá. Essa é a introdução de uma música que eu tenho. Tá no meu DVD também. Tem muito mais coisa nela, mas tem bastante música sua. É, tem muita música instrumental. Músicas que eu... Que é difícil, assim, é um público muito seleto, né? Pra você tocar esse tipo de música. Então é difícil, talvez, eu mostrar aqui. Talvez muita gente não vai entender, né? Talvez só mais os guitarristas. Então, é melhor até que eu toque um dia. Talvez eu volte aqui com playback. Eu faço com playback, né? Que é mais fácil. Porque não tem voz, né? Então é pra quem entende mesmo, né? De guitarra. Ou pra quem tá começando que já tem esse gosto por guitarra, né? Coisa mais rock and roll e tal. Já colocou letra em alguma música? Alguém já colocou? Não, assim, o pessoal me insiste pra eu fazer uma banda de heavy metal com voz, assim. É que eu não dou muito pra banda, assim, com voz, porque eu acho muito complicado. Assim, pelo menos agora não é a fase que eu quero. Eu quero mais trabalhar Roberto Barros, workshop, viajar pra mostrar meu som e tentar uma carreira assim, né? Agora, com banda, dá um status maior, mas é muito mais complicado, porque você tem que ter um bom vocalista na frente da banda, e pro meu estilo é muito difícil, você encontra muito cara que canta mais ou menos, né? Então, pra você ter uma banda boa desse estilo, tem que ser todo mundo fera, né? E é difícil pra você achar, né? É um ou outro. Esse outro já tem banda, né? Então, às vezes é melhor eu mesmo tocar, fazer o meu som, que é o que tá dando uma boa repercussão, né? Em outras cidades. Aqui em Cubatão a gente não é muito bem recebido ainda. O pessoal não entende muito o som ainda. Mas estamos aí tocando. Vamos ver o que dá. Então, a gente está acabando, né? O programa. Eu queria agradecer aqui o engenheiro Nelson, que deu o contato aqui. Seu Nelson, valeu.
E se você quiser deixar algum recado para alguém, é, não, queria mandar um abraço para meus alunos, dizer para os estudantes de guitarra que eles estudem bastante, né, que vale a pena. É, que você vale a pena e não ficar somente limitado ao rock and roll, né? Você vê essa minha imagem de cabeludo roqueiro, mas eu também toco muita coisa de jazz. E você estudar de tudo. E eu queria mandar também um abraço para minha família, que me apoia pra caramba. Pra Kátia, dona da WK Music, que me apoia também. Meu sogro, minha namorada. E pra todo mundo aí que tá tocando comigo. Tá bom? Valeu. Vou agradecer mais uma vez. Eu que agradeço. Né, desejar bastante sucesso e pedir pra você encerrar aqui com música. Tá, vamos lá. Obrigada, viu?